Hoje eu vou mostrar para vocês o Sony RG222 tocando nas caixas de som do Panasonic AK15. Então bora pro vídeo! Fala pessoal, beleza? Como que vocês estão? Tô de boa e você? Se você está de boa, deixa aqui nos comentários, hashtag tô de boa. Bom, como eu falei no início do vídeo, Sony RG222 tocando nas caixas de som do Panasonic AK15. Então bora lá. Esse vídeo não vai ser com muita enrolação, vai ser um vídeo rápido, porque já tem vídeo das caixas de som, eu mostrando as caixas de som do Panasonic e mostrando o RG. Então é só um vídeo tocando. Como vai funcionar? O som vai estar vindo aqui do iPad, pelo cabo auxiliar. iPad, como sempre, vai estar no máximo. Saindo pelo cabo auxiliar e entrando aqui nas entradas de game do RG. Aí tá no Game Mixing no máximo, ó, no High. E aí a equalização tá com o Groove ligado, como sempre, o Surround ligado. Aqui dá pra ver, ó, Groove e o Surround. E a equalização é tudo no mais 6, ok? Esse é o vídeo. Aí aqui eu tirei a tela de uma das caixas. E essa caixa aqui o Twitter tá funcionando. Essa caixa aqui só o falante tá funcionando. Essa daqui tá queimado o Twitter. Mas esse daqui, os dois woofers estão tocando normalmente, com aquele som top. Vou mostrar aqui a traseira só por segurança, né? Aqui é a outra tela. A tela do Panasonic da outra caixa, né? Aqui tá a emenda do cabo, que meu cabo é bem pequenininho. Bom, aqui tá a entrada a saída do som. Aqui não tem mais nada. A caixa de som aqui, a caixa de som aqui. Aqui o cabo delas. Então, bora começar esta bagaça. Mas antes, não se esqueça de usar fones de ouvido para ter uma melhor percepção do áudio e captar com mais realidade as frequências baixas, médias e agudas. Então, bora começar. Começar no 20, vai. I'm walking around in the circle of life, doing things I know, walking the same way a hundred times, with the same soul. But do you ever try to put on the right side, put it up to your mind? But do you ever try to put on the left side, put it up to your mind? It's gonna be hard. Doing things they know, talking about the same old stories they've heard about the people they think they know. But do you ever try to put on the right side, put it up in your mind? But do you ever try to put on the left side, put it up in your mind? It's gonna be hard. Bom galera, vocês viram aí, eu fui até o volume 22, mas começou a esquentar o alto-falante e voltei pro 20. Ainda tá um pouquinho quente, mas no volume 20 tocou melhor. Por quê? Essas caixas de som aqui são de 50 RMS. O RG, se eu não me engane, nossa, eu estou dando o aparelho, não sei, né? Se eu não me engane, ele é de 200 RMS, ou seja, 100 por canal.
Ou seja, eu tô mandando o dobro da potência que essas caixas aguentam. Elas falam que 50 watts é potência... Tá escrito aqui, ó. Vamos conferir ao vivo as cores. Aqui, ó. É input 100 watts music e 50 DIN. Ou seja, é 100 watts PMPO e 50 RMS. Não sei se dá pra vocês entenderem isso, que também eu demorei um pouco pra entender. Mas tocou legal. São caixas fracas, né? Pra você ter no Panasonic EK15. Mas se você conseguir umas caixinhas dessas, elas são tops em qualidade. O RG então nem se fale. Então esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aqui embaixo o seu like. Se você gostou no canal, se inscreva no canal Kevin BRK, ative o sino das notificações e divulgue o canal em todas essas redes sociais e até mais que você conseguir aí, beleza? Se você não sabe, eu tenho uma loja de eletrônicos online, então chama lá, @BRK Importados, aqui ó, tá passando aí, BRK Importados. Se você se interessar por algum produto, chama lá, que aí a gente negocia o valor, beleza? E não se esqueça de me seguir no Instagram, que é @KevinBRK. Por lá você fica por dentro de todos os bastidores dos vídeos e por dentro de tudo, os aparelhos novos e tal, beleza? O link da música eita! O link da música que tá tocando tá aqui na descrição, tá passando aqui, tanto do Spotify quanto do YouTube, beleza? Então valeu, falou e... fui!